Senhoras e senhores, sejam bem-vindos. Lembrando que aqui é os bastidores. É proibido fazer leitura labial. Sara Brasil. É ótimo. É, porque a gente vai... A seguir é uma produção independente de responsabilidade de seus realizadores. Estamos iniciando na rádio com Leonardo Rabelo. Você é o nosso convidado para ouvir e assistir um programa de educação, entretenimento, muita informação relevante e, acima de tudo, sobre responsabilidade social. Acompanhe agora na rádio com Leonardo Rabelo e ao vivo pelo canal do YouTube Leonardo Neiva Rabelo. Venha conosco. Bom dia, um super bom dia. Seja muito bem-vindo e seja muito bem-vinda ao programa na rádio com Leonardo Rabelo. Hoje o estúdio aqui está lotadíssimo, capacitação máxima. Muita alegria estar recebendo cada querido hoje aqui. Hoje a gente vai ter vários bate-papos muito bacanas, que você possa convidar alguém muito especial. Ó, a gente vai começar o programa aqui compartilhando uma estratégia de Deus para você. Você quer ouvir ou não? Ó, vou compartilhar aqui, pega, anota, na verdade faz. Você que está orando já há algum tempo por alguém, para que essa pessoa possa ir à igreja, possa ouvir um pouco da palavra de Deus, você que tem consciência do quanto que ter Cristo na tua vida é importante, você não tem conseguido uma estratégia boa, eu vou te fazer um convite. Hoje a gente vai começar o nosso bate-papo com uma consultora, uma pessoa especializada em inteligência emocional. Depois a gente vai trazer um empresário que também é escritor. Na sequência, a gente vai estar com dois advogados falando de direitos e obrigações. E a gente fecha o programa hoje com uma escritora que é educadora e um capelão. São pessoas de diferentes áreas, são pessoas que vão estar trazendo muitas direções aqui que cabem para qualquer tipo de pessoa. A gente vai começar com a Regiane, que ela trabalha com... até esqueci, é tanta empresa, irmãos. Mas são mais de 25 empresas. Então ela vai trazer direções para todas as áreas da vida das pessoas. Então quando você convida alguém para assistir o nosso programa, você entende que você derruba um monte de preconceito, porque ela vem aqui para poder ser edificada a nível profissional, para ser edificada em relação ao casamento, em relação à criação de filhos, no dia a dia da pessoa. Ela é edificada para todas as áreas. E a gente fica ali, eu diria, rodeando, e às vezes a gente traz uma questão cristã, uma mensagem, mas é algo indireto, você entende isso? Então, quando você convida alguém para assistir o nosso programa, a gente vai dando para essa pessoa doses homeopáticas de Jesus. E muitas vezes a pessoa consegue absorver um pouquinho melhor, porque ela está começando ali, talvez, a se interessar. Você está orando por ela, está jejuando por ela. Agora, o que acontece? Por que a estratégia é muito boa? Porque além dela começar a ter doses homeopáticas aqui no nosso programa, ser edificado de várias formas, ao término do nosso programa, começa o programa do nosso querido bispo Robson Rodovalho, que é presidente da Igreja Sara Nossa Terra. E aí a pessoa já está conectada aqui na rádio, ou ela está ouvindo aí na Oi TV, ou está conectada aí no site. E ela vai começar a ouvir não só mensagens do bispo Robson Rodovalho, mas também testemunhos de pessoas, muitas histórias de transformação. Então é uma conexão. Então vai aí para você com uma estratégia espetacular, ao meu ver, você convidar as pessoas para assistir o nosso programa. Na sequência, estrategicamente, assim vem o programa do bispo Robson Rodovalho, e a gente vai poder ganhar... Além de você estar edificando pessoas a nível profissional, pessoal e por aí vai estar edificando também a nível espiritual. A gente vai estar colocando vidas diante de Cristo, vai ser bom demais. Bom dia, G. Nunes, o homem que comanda essa mesa, nosso chefe aqui nesse estúdio. Fala, G. Fala, Léo, bom dia. Bom dia a todos do programa, seja bem-vindo. Mais uma sextona. Mais uma sextona. O G que trabalha aqui, mas também é pastor e trabalha também com inteligência emocional, faz trabalho pessoais e oferece cursos. Se alguém quiser conhecer um pouco do teu trabalho, como é que faz, G? Pode chamar no WhatsApp, 619-9148-8339. Eu estou com curso em andamento, que é o Impulso Ministerial, já está acontecendo, viu, Leão? Top. Repete aí como é que é? É o Impulso Ministerial. Mas qual que é o número para poder ver sobre o Impulso Ministerial? 619-9148-8339. Vai ter que falar só mais uma vez que eu te cortei, me perdoa. 619-9148-8339. Chama lá, viu? Impulso Ministerial. Exatamente. Tem uma vinhetinha aí, não tem? Tem, sim. Pra nossa convidada aqui, muito especial, muito especial, que quem tá aqui no YouTube já tá espiando ela. Vamos soltar a vinheta aqui, vamos soltar a vinheta. Agora, momento desenvolvimento pessoal com Regiane Selle. Venha construir e viver sua essência e edificar seu desenvolvimento pessoal.
Senhoras e senhores, que alegria! Chegou sexta-feira, está aqui no estúdio da Rádio Brasil, nossa querida minha amiga, minha irmã. Ela quer demais, galera, demais. Olha, a primeira coisa que a gente precisa aprender com ela é essa agenda que ela tem. Ela que atende mais de 25 empresas como consultora. Ainda faz atendimento pessoal, não sei para quantas pessoas, mas para muita gente. Ainda atua como na própria igreja como voluntária, está lá nos cultos. Tem uma filha, meu, ainda está conosco aqui no programa, ainda faz parcerias com tanta gente. Olha, depois um dia ela tem que vir aqui só para mostrar a agenda dela. Senhoras e senhores, Rejane Selle, aqui no estúdio da Sara Brasil. Seja muito bem-vinda, querida. Bom dia. Bom dia, bom dia. Oi para vocês. Como diz o Nunes, sextão, é? Sextão. Ai, hoje tem merchan, ó. Hoje tem role. É porque vocês não estão vendo aí pela rádio, é claro, mas quem está acompanhando aqui pelo YouTube está vendo. Hoje está cheio de garrafinha aqui que a Regiane trouxe brinde para todo mundo, pessoal. Ali, ó, até o G já, já passou. Opa, o Pix aqui para ela. Opa, logo ficou errado, ó, G. Entra aqui, meu filho. Vem ali pela porta. Vamos lá, senhoras e senhores. Regiane Selle, e aí, querida? Como você está? Como está a semana? Muito bem, muito bem. Como que é que você está? Tudo tô bem? Ótima, graças a Deus. Vamos aprender um pouquinho contigo? Vamos sim. E hoje eu quero te começar fazendo uma pergunta, Léo. Eita, olá, pessoal. Que hoje eu cheguei na rádio, os pimpolhos deles estão aqui, coisa mais linda, né? Léo, quantos papéis você acredita que você assume na sua vida por dia? Quantos papéis? Okay. Pergunta interessante, hein, Regiane? Que pergunta bacana. Quantos papéis? Vamos lá, pai, marido, filho, profissional. Ah, eu tô com receio de chutar aqui. Me ajuda aí, Regiane. Social, espiritual, né? Perfeito. O que que a gente vem conversando aí ao longo dessa nossa jornada incrível e maravilhosa que eu estou amando, né? A gente vai falando muito sobre essência, quem sabe a gente é. Regiane, só um parênteses. Você sabe que é um presente de ter aqui cada manhã, hein? Cada manhã que você vem. Eu fico triste porque quinta-feira podia vir com os meninos, né? Eu vou vir uma quinta por mês, calma. A agenda é produtiva, mas também não é desse tantão, gente. Né? Mas eu venho uma quinta por mês, sim, né? Então, o que que acontece, Léo? Nós temos vários papéis ao longo do nosso dia como pessoas, né? Nós somos mãe, nós somos filhos, nós somos sobrinhos, nós somos netos, nós somos espiritual, nós somos políticos, nós somos sociais. E nessa construção de essência, o papel é importante para limitar quem a gente é e quem a gente não é. Para limitar. A gente falou na sexta-feira passada a importância de dizer não, né? E um dos motivos que dificulta a gente dizer não é porque a gente não sabe qual papel a gente está assumindo. Quantas vezes a gente está naquela corda bamba ali brincando de equilibrista, né? Vou para cá, não, agora eu vou para cá. Não, fulaninho tá aqui, agora tá ali. E aí eu pergunto assim, e o que que você está fazendo por você? E o que que você está fazendo para edificar o seu lado espiritual, o seu lado maternal, o seu lado pessoal, o seu lado profissional? Porque o dia, gente, vocês podem chorar o tanto que vocês quiserem, vai ter sempre 24 horas. Né? Tem gente que fala assim, ah, eu precisava de 72 horas. Se você tiver 72, você vai pedir 200. Porque a questão não é o tempo, a questão é a prioridade. O que você tem feito dentro das suas prioridades? O que que você tem feito dentro da sua gestão de papéis? Gestão emocional é saber o que eu vou fazer naquele determinado momento. É saber como eu vou dividir o meu dia, como é que eu vou fazer escolhas, decisões eu vou tomar ou não. E ter prioridades. E aí vem a pergunta master, né? Qual a sua prioridade? Qual a sua prioridade, senhoras e senhores? Ô Regiane, qual que é a primeira grande perda que você consegue ver ou algo que fique muito gritante quando a pessoa não estabelece prioridades que ela acaba trazendo como prejuízo para si mesma ou para aquelas pessoas que estão ao redor dela? A primeira grande perda que você tem é você mesmo, né? Uhum. Eu costumo dizer que quem não tem agenda vira a agenda dos outros, né? Olha só. Então eu não sei o que eu vou fazer no meu dia, eu não sei quais as minhas responsabilidades, eu não sei onde eu quero chegar. Léo, vamos ali? Vamos. Mas pai, você tinha um compromisso comigo. Ah, mas fulano tá chamando. Não, pra que vai dar certo. Eu vou me dividir aqui em 15. Aí no final do dia, o que a gente tá chorando, né? O filho tá lá falando, meu pai não dá atenção pra mim, meu esposo não dá atenção pra mim, não consegui entregar o trabalho da faculdade, do trabalho. Por quê? Porque eu não tive prioridade. Então a primeira coisa que você perde é o direito de viver possibilidades. Porque se você não sabe definir quais são as suas escolhas e aonde você quer chegar, com certeza você não vai chegar a lugar nenhum. Ou qualquer lugar vai ter que servir, né? Como é que a gente faz, Regiane? Vamos lá, querida. Então, vamos lá.
duas chavinhas maravilhosas para vocês, tá? Primeiro, eu sempre falo sentido, visão de futuro, aonde você quer chegar. Qual o seu destino? Para você chegar lá, quem tá nessa jornada? O que você ainda precisa buscar? O que você precisa atender? O que você precisa aprender? Quem vai fazer parte dessa jornada com você? Regina, vem cá. Quando eu falo assim, onde eu quero chegar, eu preciso definir isso em cada área da minha vida. Por exemplo, onde eu quero chegar como marido, como família? Onde eu quero chegar como profissional? Ou é algo mais amplo, assim? Não, Léo, a gente tem uma meta principal, que é o destino final. Né? Então, por exemplo, eu hoje, né, tenho 25 anos, mentira, tenho 40, né? Eu hoje aos... Regina, vai ter cara de 24, você tem 40 anos. Também te amo, coraçãozinho pra você, né? Eu hoje, aos 25 anos, gostei das 24, vou ficar nos 24. Aos 24 anos, qual o meu propósito maior? Então, quando eu estiver lá com meus 80, 90, como eu quero estar? Essa é a minha meta, meu objetivo. Então, como eu quero estar como mãe, como profissional, como pessoa? Agora, vamos lá. Quais as áreas mais sensíveis hoje na minha vida? Né? Qual eu preciso dar mais atenção ou qual eu estou dando atenção demais que eu preciso reduzir a atenção para equilibrar com outra área? E aí, a gente tem que dividir isso em esferas, né? Então, o pessoal é o quê? O cuidado de si mesmo. Eu tô cuidando, eu tô malhando, eu tô dormindo, eu tô bebendo água, eu tô me alimentando, como é que tá minhas finanças? Ah, bacana, então o meu pessoal tá resolvido. Agora vamos lá pro relacionamento. Como é que tá a minha maternidade, a minha paternidade, o meu casamento, meu relacionamento com os amigos, social, pai e mãe, né? Como é que estão os meus relacionamentos? Ah, beleza, agora eu vou lá para profissional. Como é que eu estou como profissional? Eu tô vendo uma linha de crescimento e eu tô estagnado. Eu trabalho com o que eu gosto, eu tô só cabendo nesse lugar, né? Uhum. Aí eu vou lá para a parte mais importante, espiritual. Quem é que me sustenta? Como é que tá a minha relação, minha intimidade com Deus? Porque eu dizer que eu sou cristão é uma coisa, eu viver em intimidade com Deus e me submeter aos princípios dele é outra. Muito diferente. Repete, por favor. Eu dizer que eu sou cristão é fácil. Okay. Mas eu me submeter à vontade de Deus e viver os princípios e valores dele é outra coisa, é intimidade com Deus, né? Não é o que eu quero, é o que Deus tem para mim. E você se submeter a isso, gente, tem hora que é difícil, viu? Então, que a gente quer ter aquela jogadinha com Deus, né? Deus, tem certeza que não é isso? Não, Deus, pensa direitinho, né? Porque não é o que a gente quer, é o tempo de Deus, é o que Deus tem pra nós, né? Então, basicamente, Léo, a gente tem quatro papéis aí fundamentais que a gente tem que cuidar. Pessoal, profissional, né? Relacionamentos e espiritual. E tudo isso tem que estar dentro de um equilíbrio. E toda vez que você tiver num excesso, você vai estar gerando uma falta. Algumas pessoas agora certamente estão com a sensação, ai meu Deus, é muita coisa. Esse é muita coisa é porque está bagunçado, quando você começa a colocar cada coisa no seu devido lugar, tende a ficar mais simples? O primeiro passo é o mais difícil, Regiane? O primeiro passo é sempre mais difícil, por quê? Eu preciso primeiro entender qual a área que eu estou faltando. Uhum. Qual a área está mais deficitária? É a maternidade? É a profissional? É a pessoal? Tá? Qual área eu tô tendo menos possibilidades, uhum. Ok? Depois de verificar isso, eu vou ter que ver quais as áreas que eu tô dando mais excesso. Porque como é que o ser humano é, Léo? Tô muito bem profissionalmente, mas meu casamento não pergunta não, né? É. Nossa, eu tô muito bem no meu casamento. Nossa, mas meu profissional tá uma desgrama. Nossa, eu tô muito bem no pessoal e no profissional, mas as finanças, misericórdia. A gente tá sempre o quê? Tapando o buraco. Uhum. É parar de colocar a peneira na frente do sol e fazer o quê? Trabalhar o que precisa ser trabalhado. Se todos os dias você melhorar 1% em cada área, em um ano você vai ter melhorado 360%. Mas você quer o quê? Em um dia melhorar 100 e no outro piorar menos 300. Então é passo a passo, é constância, é disciplina. É você saber que o caminho, ele tá na jornada, ele não tá na chegada, né? Tem um ditado que eu gosto muito que fala o seguinte, os fins são melhores do que os começos. Porque a sua vida não vai ser contada por onde você começou, mas sim como você terminou. Espetacular. Né? Valeu a pena? Você trouxe pessoas com você? Você impactou vidas? Você edificou a sua vida? Porque quantas pessoas, Léo, chega lá e não tem um bom relacionamento com o filho, com a esposa, né? Não tem amigos, não tem para onde ir ou a quem recorrer. Gente, não tem nada melhor que um cafezinho com um amigo, não. Né? Não tem nada melhor que você ter aquele momento com a sua filha, a hora que você deita, abraça, brinca, faz guerra de travesseiro, né? Belisca a bunda mesmo, Paulo. Odeio, mas até hoje eu belisco a bunda dela. Tá liberado, um beliscãozinho, né? De amor. Só eu, né? E ela fica, mãe, eu já tenho 3 anos. Eu falo, mas você é muito gostosa, mamãe ama demais. Isso é uma coisa, gente, que ela vai levar pela vida inteira. E que eu tenho certeza que ela vai fazer com meus netos.
porque cria intimidade. E isso é prioridade. Nenhum sucesso fora de casa justifica um fracasso dentro de casa, gente. Olha, essa frase é espetacular. Você pode falar mais uma vez, por favor? Claro. Nenhum sucesso fora de casa justifica um fracasso dentro de casa. Isso já, só isso daí cabe uma baita reflexão. Regiane, vamos deixar seu Instagram logo aqui? Vamos. Diga aí, como é que é assim? Pessoal, vamos lá para a gente poder... Lembrando que quando você entra no Instagram da Regiane, é lógico que ali tem um aprendizado gigantesco. Ela coloca vídeos lá, coloca textos. Tem um trabalho intenso no Instagram, hein, Regiane? Intenso lá. Você coloca, sim, você publica mais ou menos quantas... Todos os dias. De conteúdo... Mas todo dia tem muita coisa, né? Todos os dias eu tenho feed, todo dia eu tenho stories. Eu levo várias reflexões nos stories. E vocês participem comigo, me deem feedback. Então, pessoal, conteúdo que vale muito a pena. Qual que é o Instagram, Regiane? Regiane com J, Celi Consultoria. Pegou aí, pessoal? Então, @ Regiane com J, Regiane Celi. Celi é do jeito que fala, é C-E-L-I. Regiane Celi Consultoria, tudo junto. Tem que seguir, pessoal, aproveitar mesmo essa oportunidade espetacular de compartilhamento de conteúdo de altíssima qualidade. Quero mandar um abraço aqui para o Ronaldo Caetano, que mandou mensagem. Lorena deixou mensagem aqui, ó, várias mensagens aqui do nosso querido Ronaldo Caetano. Carlos André mandou beijos. Mina Lopes, Carla André está falando que é uma garrafa. A gente está correndo porque o tempo, infelizmente, está correndo aqui, ó. Davi também está assistindo. Ó, aqui, nossa querida Regina Celis. Pensa, mãe. Seu pai e sobrinho estão bem assistindo. Tá, meus sobrinhos hoje pediram até o link. Titia, rádio. Aqui, ó, um abraço para Antônia Silva. Ela botou aqui, ó, a garrafa está linda. Só acho que deveria ter brindes para a ouvinte que nunca perde um programa. Que coisa linda. Manda seu endereço lá no meu Instagram que eu vou te mandar uma garrafa com certeza. É, ó, Carlos Andrade botou aqui, Davi achou engraçado. Davi é meu sobrinho de 7 anos. Coisa linda da tia. Mirna tá com a gente aqui, ó, uau, aprendendo cada vez mais com essa coach maravilhosa. Ana Luísa Lopes, bom dia, Carlos Andrade. É, beleza. Rodrigo Lima, não sei quem é, vamos. Não sei quem é esse cara. Eu também quero uma garrafa. Gente, é porque o Rodrigo tá aqui no estúdio. Gente, a garrafinha é linda, tá maravilhosa. A Holly fica lá no terraço, vai ser um prazer receber vocês. A gente trabalha nutrição e inteligência emocional. Regiane, palavras finais, por favor, querida. Palavras finais? Gente, a vida é complexa. Você é um ser complexo. Você não tem só um papel, você tem vários papéis. Então, busque o seu equilíbrio. Saia dos excessos e faltas. Equilíbrio espiritual, pessoal, profissional e nos seus relacionamentos. Seja a sua essência e seja a sua melhor versão. Maravilha, senhoras e senhores. @ Regiane Celi Consultoria lá no Instagram. Valeu, Regiane. Até sexta-feira que vem. Gê, obrigado, irmão. Valeu. Agora, momento desenvolvimento. Você participou do momento desenvolvimento pessoal com Regiane Celi. Lembre-se, você nasceu para dar certo, ser verdadeiramente feliz e alcançar seus objetivos. Mais informações no Instagram, @ Regiane Celi Consultoria. A Faculdade Alden traz para você o curso de teologia mais inovador do mercado. Nota 5 no MEC. Já pensou em aprender sobre gestão financeira e orçamentária? Ou então empreendedorismo e inovação? Isso mesmo. O curso de teologia da Alden inovou e trouxe novas matérias para sua grade curricular. Com isso, você poderá crescer em várias áreas da sua vida, inclusive no pessoal. Saiba mais em www.sarateologia.com.br. Ah, lembrando que você, ouvinte da Rádio Sara Brasil, tem desconto exclusivo e nós temos o cupom de desconto para você. Ao preencher seus dados no ato da matrícula, use o cupom de desconto Leonardo Rabelo, tudo junto, sem espaço. Use seu cupom e garanta um desconto exclusivo. Para você cuidar da sua saúde, se movimentar e investir em quem é mais importante, você, a Holly Nutrition, tem os melhores suplementos e atendimento. Aqui nos comprometemos com seus resultados. Te esperamos no Terraço Shopping ou entregamos em seu lar. Venha nos visitar no Terraço Shopping ou faça seu pedido no WhatsApp 619-9255.
98188135 e Instagram, @HollyNutrition. Life Seguros, soluções inteligentes para você, sua família e seu patrimônio. Os melhores planos de saúde, seguros de vida, seguros de carro, seguro residencial, seguro náutico e seguro odontológico. Life Seguros, planos a partir de R$99. Mais informações, Instagram, @LifeSegurosDF, 619-9950-2613. Life Seguros, os melhores planos para você. Agora, um momento sobre o seu relacionamento com Deus. Relacionamento com Deus. Em um novo e vivo caminho, com Rafael Pácios. Senhoras e senhores, estamos de volta aqui no estúdio da Rádio Sara Brasil, a rádio para quem ama Jesus. Recebendo aqui meu amigo, meu irmão, eu conheci esse cara tem pouco tempo, mas eu amo tanto esse cara. Rafael Pácios, empresário, escritor, seja muito bem-vindo. Valeu, Leozão, obrigado, querido. Valeu, bom demais estar aqui com você. Como é que você tá, Rafael? Poxa, maravilhosamente bem. Sexta-feira, boa demais, né? A gente tá sentindo essa alegria no ar. E eu achei que era só comigo quando cheguei aqui na rádio também, vi você, vi o G, essa alegria assim, sorrisão no rosto. Muito obrigado. O pessoal já gosta que sexta-feira... às vezes eu fico com raiva, fico com raiva de você, viu, que fala mal da sexta-feira. Porque tem um pessoal aí que não gosta de sexta-feira. Não, você não pode ficar feliz com a sexta-feira. Quem fica feliz com a sexta-feira é porque não gosta do que trabalha. Que mentira! Não, né? Sexta-feira é maravilhoso, porque eu amo o que eu faço, mas é gostoso estar com a família, estar em casa também, ter um tempo você poder ir para a igreja. Então, todo dia é bom. E você, sexta-feira, assim, um dia especial, é bacana. É verdade. Mostra que você gosta de estar com a tua família, gosta de estar com os teus. E a gente tá na sexta-feira típica, né, Rafael? Porque é meio que feriado. É uma sexta com gostinho mesmo de feriado, né? A gente mesmo na escola tá no recesso. Olha aí. Então, para nós é um feriadão mesmo, né? Só alegria. Meus filhos vieram todos aqui pro estúdio hoje. Então, eu não tenho filho, eu faço a galera mesmo. Né? Você tem um pelotão aí, né? Torcida do Flamengo. Legal, Léo, que coisa boa. Olha, Léo, a gente veio para falar de louvor e adoração. Louvor, quer tema melhor? Que coisa boa, não? Vamos começar aqui, só rapidinho, deixando aqui o Instagram, lá do Novo Vivo Caminho, que você tem um livro lá que é um brinde pro pessoal, não é? É um brinde, eu apresentasse todos os seus ouvintes, viu, Léo? Podem lá pegar no link o livro gratuitamente, @NovoVivoCaminho no Instagram. É um presente mesmo. Pegou aí, pessoal? É só você entrar lá, @NovoVivoCaminho, lá tem um link, você vai baixar um livro de graça que vai te ensinar a ter uma comunhão maior com Deus, não é isso? Exatamente, porque o Novo Vivo Caminho é essa estrada que a gente percorre na presença de Deus, nas profundidades que Deus, Ele mesmo já abriu, já construiu para nós, já estabeleceu, Ele fez para que a gente pudesse realmente entrar e percorrer. Muito bom, muito show de bola. Vamos lá, meu velho, vamos lá. Então, Léo, e nesse Novo Vivo Caminho a gente tem algumas etapas. E é interessante, tem um versículo, eu amo esse versículo, como amo, acho que todos os versículos, mas esse especificamente hoje, ele diz assim: entrai pelas suas portas com ações de graças e pelos seus átrios com louvor. Então, quando nós estamos falando do novo e vivo caminho, estamos falando dessa estrada para entrar na presença de Deus, muita gente pode se perguntar, tá bom, mas qual é o meu primeiro passo? O que eu tenho que fazer primeiro? Né? Então Jesus nos diz, fecha a porta do seu quarto. Então você vai para um ambiente, o quarto é o lugar onde você tem um espaço exclusivo, reservado, só você e Deus. Você pode se concentrar, se desligar das outras vozes do mundo. São tantas coisas, né, falando com a gente, celular, telefone, família, são coisas importantes também. Mas aquele momento você parar só para Deus. E eu fecho a porta deste quarto. Mas e aí, o que, que eu faço? E o louvor é uma chave importantíssima que a palavra me dá. E o Espírito Santo faz exatamente assim. Ele utiliza o nosso louvor para que a gente possa começar a percorrer essa jornada. Quando você fala de louvor, seria uma música, são cânticos, é isso? Exatamente. E há uma liberdade enorme nisso, né, Léo? Eu posso, claro, colocar um louvor que eu gosto, uma adoração que eu gosto, ao fundo musical, eu posso utilizar um instrumento, se eu sou um instrumentista, um músico, eu posso utilizar a própria voz. Deus é maravilhoso, ele recebe aquilo que a gente entrega a ele de coração sincero, na nossa simplicidade. A gente não precisa cantar muito bem, a gente não precisa tocar muito bem, a gente pode utilizar até como eu disse, um fundo musical, mas ele recebe, e quando ele vê que nós estamos ali, ele sabe que nós estamos ali, ele se faz presente. E ele desperta em nós essa vontade de continuarmos, perseverarmos, essa vontade que vai nos levar lá no fundo, lá na profundidade do que nós queremos alcançar. Mas primeiro, com louvor. Que bacana. A gente está aprendendo aqui sobre oração, né? Porque é interessante, porque Jesus ensinou a orar.
Aliás, pediram para ele, ensina-nos a orar, como João Batista ensinou seus discípulos, e Jesus nos ensina o Pai Nosso. E quando você, eu estou falando aqui com levita, porque além de ser, o Rafael, além de ser empresário, é ser marido, ser, sabe, um voluntário na igreja, ele é multi-empresário na área educacional, e ele escolheu esse tempo aqui para falar de oração, ele ainda é levita. Levita é alguém, e você é um instrumentista, não é isso, Rafael? É isso mesmo. Quando você fala, entra no teu quarto e começa com louvor, é uma estratégia para você se desconectar de toda a correria, tudo isso que a nossa rotina fica clamando pela nossa atenção, você começar a se voltar a estar mais focado em Deus, seria um instrumento nesse sentido de desconexão destas coisas desses dias e se voltar um pouco mais para Deus, para estar presente na oração? Exatamente, exatamente. Eu descobri que Deus está sempre pronto. Deus está sempre pronto. Mas o nosso coração, muitas vezes, ele precisa ser aquecido. Ele precisa de umas faíscas iniciais para ele poder pegar fogo. O fogo de Deus. Então, essas faíscas iniciais, elas são exatamente essas centelhas que a gente precisa, elas estão ali no louvor. Quando a gente começa a louvar, então a glória de Deus começa a encher o nosso coração e aquele ambiente onde nós estamos. E é exatamente esta glória que é atraída pelos louvores. Vamos lembrar que Deus habita nos louvores. Então, Deus habita nos nossos louvores. Quando a gente louva, ele começa a fazer daquele lugar a sua habitação. E este começo começa a despertar o nosso coração. A glória, eu gosto de dizer, que a glória extrai a devoção. O que é a devoção? É eu entregar a Deus o tempo, é entregar a Deus o meu coração, é entregar a Deus toda a minha atenção. Eu preciso de toda essa atenção. Eu preciso falar diretamente a Ele para que eu possa avançar. Então, o louvor traz a glória e a glória extrai essa devoção inicial que é tão importante. Uma vez eu ouvi uma pastora falando algo interessante. Ela dizia assim, que o louvor, muitas vezes, é a melhor oração. Você já teve experiências, assim, de você tocando, cantando, em que foi tão poderoso, assim, foi tão marcante para você, talvez até mais marcante do que alguns momentos de oração? Muitas vezes, Léo, porque eu entendo que Deus preparou e nos deu a música, a gente sabe disso, a gente conhece isso também pela palavra, que Deus fez a música para que nós pudéssemos ter comunhão com Ele, para que nós pudéssemos adorá-Lo. E a adoração, ela é contínua, ela está acontecendo. Lá no céu, por exemplo, a adoração é ininterrupta. A gente aqui na Terra pode participar dessa mesma adoração com nossos irmãos que já estão lá, que o Apocalipse nos conta e nos fala. Mas, quantas vezes a gente passa, tenho certeza que o ouvinte também, que está nos acompanhando agora, a gente passa por momentos difíceis na nossa vida. A gente sabe que nós temos desafios, a gente sabe dos obstáculos, cada um está enfrentando coisas diferentes, ou já enfrentou. E quantas vezes é difícil até mesmo orar, é difícil falar alguma palavra. Perfeito. Por quê? Porque aquela situação está nos esmagando, aquela situação está parecendo muito maior, e nós sabemos quem é Deus, nós sabemos que Deus é grande, nós sabemos que Deus é maior do que os nossos problemas, mas nós somos ainda, nesse tempo, nesta realidade, nós somos ainda um corpo, nós habitamos um corpo de carne, nós somos pó. Diz a palavra de Deus que Ele sabe que nós somos pó, Ele conhece a nossa estrutura. Então Ele nos deu essa ferramenta maravilhosa. Por quê? Quando eu não consigo nem mesmo abrir a minha boca para orar, mas então, para eu cantar, para eu louvar, é possível, é mais fácil. E de repente, com aquele louvor, de repente, com aquela canção, o meu coração começa a se abrir. Eu começo a me lembrar de quem é Deus. E Deus vai se revelando novamente a sua majestade, a sua soberania, o seu controle de todas as coisas. A esperança se acende novamente no meu coração. Rafael, levar o louvor, por exemplo, quem tem carro, por exemplo, botar um louvor no carro, quem vai pegar o metrô, o ônibus, de repente, botar no celular o fone e ouvir um louvor, colocar no ambiente de trabalho... Pode ser uma estratégia para que eu possa estar em constante oração? É uma excelente estratégia. É impressionante como Deus também fala tanto com a gente nesses momentos, né, Léo? É verdade. Mas sabe por quê? Porque a gente está ali realmente distraído, desconectado de outras coisas. E Deus está esperando essa oportunidade para poder ter a comunhão conosco. Deus é maravilhoso. Quando eu estou, por exemplo, no carro, coloco o louvor. Então, de repente, eu começo a me alegrar novamente, começo a me lembrar de Deus, meu coração se enche, é o Espírito Santo. Porque ninguém pode louvar e adorar a Deus se não for pelo seu Espírito. A carne não pode adorar a Deus, mas o Pai procura os adoradores que adoram o Espírito e verdade, e é no Espírito que eu sou capaz de adorá-lo. Então, o Espírito Santo que extrai essa alegria e essa vontade de louvá-lo. Senhoras e senhores, Novo e Vivo Caminho lá no Instagram, @ Novo e Vivo Caminho, tem um livro lá para você edificar muito mais a tua caminhada de oração. Para a gente poder fechar aqui, Rafael, atualmente, qual tem sido o teu louvor favorito? Olha, esses dias Deus falou tanto comigo, e na semana que vem,
O pessoal não pode perder. Nós vamos falar sobre alimento. Nós vamos falar sobre o pão da palavra. Show. E Deus falou muito comigo por meio da história de Naamã. Tem um louvor maravilhoso. Você pode também encontrá-lo aí. Tem no YouTube. Chama Quero Descer. Como é que é, mais ou menos? Você canta ou você é instrumentista? Eu posso tentar cantar também, mas eu não tinha preparado, não. Quem canta seus males espanto, já diria o pessoal lá da feira. Senhor, quebra o meu orgulho. Eu quero descer e mergulhar nas águas do teu amor. Só mais um pouquinho, vai. Me purifica, eu quero ser limpo, como Naamã no seu poder. Ah, que bacana, sensacional. Quem não, né, Gê? Que bacana, cara, que bacana, que show de bola, que demais, velho, pode cantar. Não, é isso mesmo, é isso mesmo, Deus falou demais comigo, e Naamã, ele foi curado, ele mergulhou ali 7 vezes naquelas águas, ele teve que deixar o orgulho dele, e esses dias Deus falou demais comigo, tenho me alimentado dessa passagem, e o louvor que fala sobre essa passagem, nesses dias todos, e tem sido um pão pra mim, nos últimos 20 dias tem sido um pão diário, eu até comentei com a minha esposa, eu falei... A impressão que a gente tem, às vezes a gente come um alimento, daqui a pouco a gente tá com fome. Mas pensa você comer um alimento, comer um pão e se alimentar dele por muitos dias. E sexta-feira que vem a gente vai falar sobre como encontrar o pão com essa densidade, com essa força. Senhoras e senhores, que alegria, que alegria. Muito bom receber aqui, Rafael. Deus abençoe demais. Obrigado por compartilhar coisas tão profundas. Arroba Novo Vivo Caminho. Sexta-feira tem mais. Obrigado, Rafael. Eu que agradeço, Léo, Gê. Muito obrigado de coração. Deus abençoe vocês. Valeu, mano, velho. Valeu, Gê. Você acabou de ouvir o Novo e Vivo Caminho com Rafael Passios. Siga o perfil no Instagram, @ Novo Vivo Caminho. E se inscreva no canal do YouTube, www.youtube.com, e digitar Rafael Passios. Colégio Dromos, do infantil ao ensino médio. Nosso compromisso é ensinar princípios e valores enquanto preparamos os estudantes no mais alto nível acadêmico. Estrutura completa, equipe experiente e ambiente acolhedor. Agende uma visita 3344-0004. Colégio Dromos. Ensinando hoje os líderes do amanhã. A Faculdade Alden traz para você o curso de teologia mais inovador do mercado. Nota 5 no MEC. Já pensou em aprender sobre gestão financeira e orçamentária? Ou então empreendedorismo e inovação? Isso mesmo. O curso de teologia da Alden inovou e trouxe novas matérias para sua grade curricular. Com isso, você poderá crescer em várias áreas da sua vida, inclusive no pessoal. Saiba mais em www.sarateologia.com.br. BR. Ah, lembrando que você, ouvinte da Rádio Sara Brasil, tem desconto exclusivo. Nós temos cupom de desconto para você. Ao preencher seus dados no ato da matrícula, use o cupom de desconto Leonardo Rabelo. Tudo junto. Maria Cristina, você me ouve? Garanta um desconto exclusivo. A internet dela não está legal. Aqui em Brasília? Belém do Pará. Pede para ela, por gente, para sair e entrar, pode ser? Tá até com um... Aí, ó, voltou. Voltou. Mas o áudio dela tá com um barulhinho, tipo... E ela não tá me ouvindo. Oi, Maria Cristina. Eu tô te ouvindo. Ah, maravilha, então. Tá. Tudo bem? Tá com... A gente tá com um pequeno ruidinho. Você tá ouvindo o ruidinho aí, não? Está bem, de ângulos de 210 gramas e 120 gramas. Pode também ser temáticos com o nome. Eu pedi para ela sair e entrar. Ficou dela falar ou você vai falar? Ela vai falar. Eu vou estar aqui mais. Mas você tem uma coisa aí, se por acaso não puder falar nada? Virgem Maria. A gente vê. Aí o irmão crente comendo. Ô, Matheus, ninguém quer entrar? Então vem. Cadê o gato? Não quer vir, não? Então vem, meu filho. Tem alguém depois de mim? Passa o Marinho, né? É, passa o Marinho. A gente tá tranquilo em relação ao tempo. Oi, querido, senta aqui, ó, rapidinho, vem. Ela não entrou ainda. No nosso canal do YouTube. Basta abrir o site www.youtube.com.
digitar Leonardo Neiva Rabelo. Eu vou tirar ela. Fala que eu estou tirando ela para poder entrar, por favor. Senhoras e senhores, estamos de volta com o programa na rádio com Leonardo Rabelo. E vamos receber aqui. Esse pessoal tem vinheta? Isso aqui é um time, isso aqui não é uma pessoa só, é uma galera, um timaço, uma super equipe. Por favor, já vamos colocar a vinheta aqui, desses senhores. Para saber direito. Saber direito. Com Rodrigo Lima, Maria Cristina Barreiro, Sandro Bernardes e Pedro Massu. Tudo que você precisa saber para ter seus direitos respeitados e garantidos. Está no ar Saber Direito. Muito bem, senhoras e senhores, hora do Saber Direito, aqui no estúdio da Rádio Sara Brasil, advogado, auditor do TCU, professor, irmão em Cristo, Rodrigo Lima. Estamos juntos aqui, grande Léo, muito obrigado, estamos mais uma vez aqui no nosso Saber Direito, queria dar um excelente bom dia para o Gê, está aqui com a gente, para os nossos ouvintes que estamos acompanhando tanto pela rádio quanto também pelo YouTube. Maravilha. Ô, Rodrigo, quando a gente fala de saber direito, vocês montaram um timaço. Sim. A gente aqui está numa honra, assim, sem tamanho, por estar recebendo esse time tão espetacular que vocês montaram para estar aqui conosco. Mas qual que é a proposta do saber direito? A proposta do saber direito é exatamente municiar a população de informações do que ela precisa fazer e para poder fazer, ter seus direitos garantidos e respeitados em diversas áreas, às vezes pessoal, às vezes no seu empreendimento, às vezes na fiscalização do Estado. Foi o que aconteceu no último encontro com o Sandro Bernardes, não foi? Então, falamos sobre como a população vai fiscalizar os gastos públicos. Uhum. E hoje nós trouxemos um assunto muito legal que eu e a Maria Cristina, nós sentimos necessidade de trazer essa realidade para os empreendedores, para os empresários, que nós estamos vendo uma modernização da máquina pública. Só que essa modernização não é de graça, não é simplesmente porque o Estado é bom, mas ele adora fazer, sabe o quê? Também fiscalizar. Da mesma forma que nós temos que fiscalizar o Estado, ele fiscaliza a gente. Então, nós vamos falar do recebimento de recursos no seu PIX, no seu CPF, para os empresários que, às vezes, está realizando ali seu ofício, fica recebendo o PIX, as transferências no seu CPF. Então, nós viemos trazer quais os problemas que isso pode trazer, como o empresário vai fazer para se esquivar. Se esquivar no sentido de quê? Como ele vai se legalizar, como ele vai fazer com que essa transação seja feita dentro da lei, ok? Porque realmente o Estado trouxe o PIX para fiscalizar mais, para saber como as pessoas estão gastando, entendeu? E a Maria Cristina, hoje ela está lá em Belém do Pará. Vamos trazer ela para a conversa aqui então. Onde que ela está? Belém do Pará. Pois esse pessoal viaja aqui de Brasília, a gente fica numa inveja danada, que Deus nos perdoe. Professora, advogada Maria Cristina, professora mais famosa do Distrito Federal, né, não, Rodrigo? Ela é. Bom dia, Maria Cristina. Gente, como é que vocês estão? Estão me ouvindo bem? Ouvindo super bem. Seja bem-vinda, professora Maria Cristina, advogada Maria Cristina. Eu tenho dificuldade de não chamá-la de professora, porque ela foi minha professora, pessoal. Poxa, Léo, uma vez professora, para sempre professora. Tudo bem, Maria Cristina? Como é que está aí em Belém do Pará? Ouvindo perfeitamente. Como é que está aí em Belém do Pará, Maria Cristina? Está muito quente. Será que ela está nos escutando? Agora eu estou ouvindo, agora eu estou ouvindo. Como é que estão as coisas por aí? Tudo bem? Tudo bem, acabei de chegar, vou dar aula aqui em Belém hoje à noite, amanhã de manhã, à tarde, volto domingo. A gente pensando e falando mal da Maria Cristina, que ela estava lá curtindo a vida. Só curtindo a vida, só. Tá trabalhando, Rodrigo? Tá lá trabalhando. Trabalhando. Aqui não para não, aqui é trabalhando. Ontem também eu trabalhei, então a gente não para. É o tempo todo trabalhando com direito, não é mesmo? Então, buscando se municiar de informação. O tema hoje é um tema muito importante.
Sim, sim, é um tema excelente, exatamente por isso que a gente vê o pessoal fazendo essas coisas, que, mas a população tem que tomar cuidado. Ok, hoje vocês vão falar, deixa eu entender, a grande questão hoje é o Pix. Isso, isso. Que está todo mundo adorando, né? Isso. Eles estão gostando tanto que esses dias, só para você entender o que aconteceu esses dias, eu estava lá na Feira do Zinco. Eita, está tendo uma falha, como é que eu faço isso? Né? Pessoal, são os desafios aqui da tecnologia. Às vezes a internet não fica 100%, né? Mas vamos ver. Ô, Maria Cristina, vamos ver se a gente consegue te ouvir direitinho. Fala um pouquinho com a gente em relação ao Pix, vamos ver se vai fluir aqui. Estão me ouvindo, né? Então, é porque tem um delay. É, na verdade, às vezes a gente vai na Feira do Paraguai, em Brasília, a gente vai num microempreendimento, num empreendimento menor, e a pessoa passa a chave do Pix com CPF pessoal. Quando o empresário ele passa uma chave do Pix com CPF pessoal, ele está recebendo aquele dinheiro como pessoa física, Maria Cristina, e não como uma pessoa jurídica. Então, a tributação acaba sendo muito maior. A ideia é que ele criasse uma MEI, né? A ideia de criar um microempreendedor individual, que podem ser empresas de até R$81 mil, ou se forem caminhoneiros, que também podem aderir, até R$261 mil, para baixar. E assim, é muito barato abrir uma MEI. Fica muito mais simples e fica tudo regularizado, para que não venha uma autuação futura, por exemplo, da Receita Federal, de uma Secretaria de Fazenda Estadual ou Municipal. É bem interessante, é proteção para o empresário, em especial para o microempreendedor. Olha que interessante. Ou seja, muita gente está vivendo essa confusão patrimonial e talvez até estimulada por uma falta de entendimento, usando de uma ferramenta fantástica, que é o Pix, mas está se prejudicando a médio e longo prazo. Vai ter um problema daqui a pouco. É, aposentados e servidores públicos não podem fazer essa adesão, ok? Servidores públicos federais, estaduais, distritais e municipais, estrangeiros, mas as outras categorias podem aderir. Então, a pessoa tem ali uma banquinha na feira, é melhor que abra uma microempresa, um microempreendedor individual, até R$81 mil ao ano, e aí vai poder emitir nota fiscal, vai ter toda uma contabilidade, e vai abrir uma conta no banco no nome da MEI. A conta não pode ser no nome de pessoa física, isso gera uma regularidade, uma formalização e benefícios para eles. Duas perguntas que nossos ouvintes devem estar se fazendo. Bom, tributação, quanto a mais? Cris, você consegue nos dar um feedback, uma noção de quanto a mais a pessoa paga no seu CPF, quanto ela paga no CNPJ dela? Então, se você estiver na área de comércio e indústria, você vai pagar R$56 por mês, gente, pelo amor de Deus. Se você estiver na prestação de serviços, você vai pagar R$60 por mês. E se for comércio e serviço, que aí abarcaria ICMS e ISS, R$61. É melhor do que um PIX no CPF pagar 27,5% de imposto de renda, mais 2% a 5% de ISS, mais uma média de 18% a 20% de ICMS. E o custo para abrir uma MEI é muito baixo. Então, olha a diferença. Só imposto de renda, tá? 27,5% de imposto de renda se for pessoa física no CPF. Se você abre uma MEI, você tem um custo mensal variando entre R$56 a R$61 mensais. Assim, a diferença é significativa. Vamos trazer para números, Cris. Se uma pessoa gasta, ela recebeu ali R$1.000. Um empresário, um empreendedor recebeu R$1.000 no CPF dela e ela recebeu R$1.000 no CNPJ dela, como pessoa física, considerando que ela tem um custo que vai superar, chegue a 27,5%, quanto ela vai pagar na pessoa física e quanto ela vai pagar no CNPJ? Só para a gente tentar materializar um pouco essa informação para os nossos ouvintes. Não, isso que eu estava falando, César, de serviço, você tem um custo mensal de 53. Se você tem uma empresa de comércio, R$56. Se você tem uma empresa de serviço, R$60. Se for comércio com serviço, R$60 mensal. Eu estou de 56, 60 e 61 mensal. É uma diferença, sim, significativa. Significativa. Você aposentar
direito de maternidade, auxílio paternidade, pensão para dependentes, auxílio reclusão, você pode emitir nota fiscal pelo simples fato de ter formalizado uma MEI. Olha só, Léo, olha que importante que a Cris está falando para a gente, que o MEI vai pagar R$ 60,00, no máximo R$ 70,00 mensais. Mensais. Independente da quantidade de transações, né, Cris? Não é isso? Isso, isso. Então, lembrando que num faturamento de até R$ 81 mil por ano, R$ 81 mil ao ano. Então, vale muito a pena. Mesmo que ele desenquadre da MEI, ele ainda entrando no Simples Nacional, ainda é muito vantajoso. Olha só, se ela vai pagar esses tributos no CPF dela, ela está pagando ali 27 mil%, nós estamos falando R$ 270 a cada R$ 1.000. Então, se ela vende no mês R$ 10 mil, ela vai gastar ali R$ 2.700. Então, R$ 2.700 e comparado com R$ 60, no máximo R$ 70, o que, que é melhor? Fora os transtornos fiscais que ela pode ter com o Estado. Se Exatamente. O Estado percebe que ela está fazendo algum tipo de maquiagem, ele pode sofrer multa, pode chegar, se comprovar que está tendo algum tipo de sonegação, pode se transformar numa questão penal, pode responder penalmente. Crime contra a ordem tributária. Então, olha o problema que a pessoa tá resolvendo. Então, essa era a noção que eu queria trazer para os nossos ouvintes. Mas a segunda pergunta que eu queria que fosse respondida pela Cris. Cris, beleza, o ouvinte está achando isso, achou muito legal. Como ela faz para abrir esse MEI? Em qual Perfeito. Site? Muito bom. Vai para onde? Então, para mim está dando... Gente. E acesso, você mesmo pode acessar o portal do empreendedor. Aí você clica lá, quero ser uma MEI, você mesmo. Então você acessou o portal empreendedor, clique, quero ser uma MEI, você cria uma conta com seu RG, com seu CPF, endereço residencial e marca lá na bolinha a atividade que você vai exercer. Pronto, você criou a sua MEI. Você mesmo no portal do empreendedor. Lembrando que quando criar MEI, já com tudo criado, você vai ao banco e cria uma conta no nome da sua MEI e vai receber o dinheiro agora no CNPJ da sua MEI. Não precisa nem de contador, não é mesmo? Não precisa o quê? Não preciso nem de contador para abrir isso. Não. Advogado, para o portal, é super simples, super prático, é uma medida para ajudar e formalizar, que te concede benefícios, você recebendo como pessoa física no CPF, você não tem benefícios, mas se você abre uma MEI, você tem licença maternidade, licença paternidade, aposentadoria, então você tem vários benefícios por uma formalização que você faz no próprio site. Espetacular esse assunto aqui, importantíssimo a simplicidade disso. Olha, Rodrigo, quero agradecer demais pela participação de vocês. Maria Cristina, um abraço para Belém do Pará, bom trabalho. Obrigado, foi muito importante. Obrigada. Obrigado. Ó, quando é que você vai estar presente de forma presencial aqui conosco aqui no estúdio? Acho que daqui a 2 semanas. Tá bom. Que os ouvintes vão estar cobrando aqui. Vamos, obrigado, Maria. Vamos. Vou estar aí. Eu estou aí para o especial. Maravilha. Pessoal, eu vou deixar aqui ó, o Instagram do Rodrigo Lima, arroba Rodrigo Lima Prof, P-R-O-F, arroba Rodrigo Lima Prof, e o Instagram da professora e advogada Maria Cristina, que é Maria Cristina, lembrando que Cristina é com CH, Maria Cristina Barreiros. Rodrigo, obrigado, mano velho. Eu que agradeço mais uma vez o estar aqui com você. Você que proporciona, você que permite a gente trazer essa informação aos nossos ouvintes. E realmente é um prazer enorme fazer isso com uma pessoa maravilhosa como você. Né? Ah, Rodrigão. Muito obrigado, Maria Cristina. Muito obrigado, Rodrigo Lima.
Obrigada, valeu, pessoal. Bem nas mídias digitais, os bastidores do programa na rádio. Com Leonardo Rabelo, terapeuta, mentor de vida, consultor de empresários, executivos e líderes. Siga nas redes sociais, no Instagram, @LeonardoNRabelo. Vídeos, conteúdo cristão exclusivo, podcasts e muito mais. Life Seguros, soluções inteligentes para você, sua família e seu patrimônio. Os melhores planos de saúde, seguros de vida, seguros de carro, seguro residencial, seguro náutico e seguro odontológico. Life Seguros, planos a partir de R$ 99,00. Mais informações, Instagram, @LifeSegurosDF, 619-9950-2613. Life Seguros, os melhores planos para você. Você está ouvindo na rádio com Leonardo Rabelo. Acompanhe também pelo nosso canal do YouTube. Basta abrir o site www.youtube.com e digitar Leonardo Neiva Rabelo. Te aguardo lá. Senhoras e senhores, estamos de volta com o programa na rádio com Leonardo Rabelo. Que alegria! Sexta-feira, amanhã é feriado. Sextou, recebendo aqui na nossa rádio, no nosso programa, ele que é empresário, pastor, capelão, pai de três meninas, e ele que vai me ensinar a fazer mulheres, que eu só fiz homens, pastor Marinho de Sena, seja muito bem-vindo. E aí, Leo? Saudade de você, pastor. Satisfação estar aqui com você. Sempre bom ver. Eu trouxe meus filhos, tudinho, minha família, e falei, hoje vocês vão conhecer o meu pastor. Meu filho falou, mas você não é o pastor? Eu falei, mas cuidado com pastores que não têm pastores. Porque não, eu sou um pastor, mas eu tenho que ser pastoreado tem também. Que ser. Que prazer estar com você, Léo. Bom dia aos ouvintes da Rádio Sara Brasil. É um prazer estar com você. E hoje eu trouxe um convidado especial. Super aqui. Especial. Muito não, especial. Não é só especial. É mais do que especial, né, pastor? É. Professora Sara, escritora, professora, minha filha querida, minha caçula, né? Que bom ter você aqui, Sara. Deus te abençoe, bem-vindo. Seja muito bem-vinda, Sara Jardim Sena. Esse nomezinho do meio que eu não conhecia, que eu não sabia. É, da minha mãe, né? Sara Jardim. Eu uso mais o Sara Sena, mas obrigada pelo convite, Léo. Eu sou tão especial que eu sou a secretária, a obreira, motorista, que precisar, né? Aqui é parceria. Ó, estamos aqui com uma pessoa extremamente competente, faz um trabalho espetacular. E tem um livro lindíssimo que está lançando aqui, não é, Sara? Ai, eu tô ganhando um livro! Ó, tá vendo? Desejos e Direitos. É, vamos colocar aqui na tela para quem está nos acompanhando aqui pelo YouTube. Desejos e Direitos. Da pessoa com deficiência. Da pessoa com deficiência. Qual que é a proposta do livro, Sara? Então, foi um compilado, né, de informações, junto eu e mais um casal de amigos advogados, que é a Advocacia Vernick, e nós resolvemos escrever sobre temas que às vezes são mais polêmicos e não são tão tratados. Porque tipo hoje quê? Nós falamos sobre a parte de sexualidade e vida amorosa da pessoa com deficiência, a parte dos direitos, né, o que eles podem, o que eles podem receber, né, por direito em relação ao governo. Nós falamos também sobre o direito penal, quando uma pessoa com deficiência comete um crime, como que pode ser julgado. Então, são temas que não são tão comuns. E uma das coisas mais legais é que a gente trouxe a fala de familiares. Pessoas que têm alguém com deficiência como filho, ou como esposa, ou até mesmo uma pessoa com deficiência, para que desse a sua perspectiva em relação a todas essas questões. Então, a gente trabalhou com esse tripé, e tem sido muito bacana o retorno do pessoal. Sara, me conta aqui, qual foi o grande estímulo para escrever sobre esse tema, sobre esse assunto? Então, nós sentimos que faltava literatura em relação a isso. Porque, assim, hoje você tem a lei da pessoa com deficiência, o estatuto, mas, às vezes, as coisas são tão grandes que você não consegue ver de forma prática como que as coisas acontecem. Então, a ideia é dar voz às pessoas com deficiência, a perspectiva delas em relação aos assuntos de trabalho, a questão da vida amorosa, sim, eu tenho direito de casar, eu tenho direito a morar sozinha. Uma pessoa com deficiência, que tipo de deficiência? Só para a gente poder entender. Então, um nós melhor. Abordamos todas as deficiências. A gente sabe que existe um comprometimento, né, de acordo com cada deficiência, mas o foco não é a deficiência, mas sim a pessoa e a valorização dela. Então, é muito bacana poder ver a perspectiva delas em relação a um tema que às vezes a gente fala, mas na terceira pessoa, e não dá voz à própria pessoa. Então, muito tem depoimento bom. De muita gente. Esse quando casal gente... mesmo,
casou no ano passado. Que estão na foto aqui da capa do livro. Exatamente. Mas esse rapaz, ele tem síndrome de Down. Exato, os dois têm síndrome de Down. E aí é o Dudu, eles podem ele casar. É músico. Sim, eles casaram no ano passado, e a Vitória. Ah, eles são casados. Ele é músico? Exatamente, músico profissional. Ah, é? Aham, uhum, então é muito bacana. E aí a gente traz histórias de várias pessoas para incentivar as pessoas a entenderem mais, não só ver de forma a subestimar a capacidade delas. Ah, a pessoa tem síndrome de Down, ela não pode fazer nada, ela é uma eterna criança. Pelo contrário, ela é uma pessoa totalmente capaz e é a sociedade que precisa se adaptar para que eles tenham acessibilidade em todas as áreas. Tá. Eu preciso que você fale rapidinho, como é que a gente faz, as pessoas fazem para ter acesso a esse teu livro? Elas podem me seguir no Sara J. Senna no Instagram. Vamos lá, qual que é o Instagram? Sara, com H no final. Certo. J. Senna. J. Senna. Isso, elas podem me pedir, porque hoje nós temos o livro físico e para quem tem o Kindle, a assinatura ilimitada, ele sai de graça. Mas a pessoa também pode adquirir pelo Kindle, né? Qualquer dúvida para poder... Tá, é na Amazon. Mas se a pessoa tiver alguma dúvida, ela pode entrar então no arroba Sara com H no final. Sara H, J, Senna. Senna com só um N. Um N só. Para adquirir o físico, a gente vai estar hoje à tarde na Feira do Livro. Repete. Hoje à tarde a gente vai estar na Feira do Livro. É hoje? É, a gente já lançou, mas a gente vai estar fazendo mais um lançamento. Hoje tem Feira do Livro? Isso, começa hoje e termina na sexta que vem. Vai ser lá perto do Museu Nacional. Que entre bacana. Entre o museu e a biblioteca, vai ser bem bacana. Então leve teus filhos, ou uma oportunidade boa aí no feriado, não, sim, Pastor Marinho? Com certeza. Que maravilha. E lá vocês vão estar lá? Vamos. Com direito a autógrafo? Claro. Ah, muito estaremos bacana. Estaremos lá às 3 da tarde, mas o pessoal pode entrar em contato para eu passar o livro em outro momento. Você pode vir aqui semana que vem? Léo, não me complica. Segunda-feira? Aqui ao vivo? Segunda, você falou que segunda-feira eu poderia vir, porque esse é um assunto interessante, precisa de mais tempo, claro, né, Pastor? Muito tá bom. Tá certo. Posso sim. Então, segunda-feira, senhoras e senhores, Sara Senna vai estar aqui. Se o Pastor Marinho puder vir, vai ser uma alegria pra gente. Obrigado, Léo. Obrigado. Obrigado, Pastor. Obrigado, Sara. Que bom que vocês vieram. Deus abençoe demais. Um final de semana maravilhoso para vocês. Amém. Deus abençoe a todos. Em nome de Jesus. Amém, Léo. Todo mundo aí, então. Sua segurança. Meu primogênito que tá aqui. Senhoras e senhores, muito obrigado pela audiência de vocês, pela companhia. Segunda-feira estamos de volta a partir das 11 horas da manhã. Valeu, G. Você está na Rede Sara Brasil. Bem, querida. Bem rápido, você, né? Pode vir segunda-feira? Não, porque segunda-feira eu consigo 15 minutos. Então, a divulgação boa, Sara. Segunda. Vem, Pastor. Que hora? Seria o mesmo horário? Hã? Seria o mesmo horário? Às 11? Dia 20? A gente vai fechar o programa. Não podia ter, você podia até vir antes. Eu tô preocupado que o William vai dar um testemunho. Ele viu um milagre aí, cara. Deixa eu dar despedida. Hoje tem tanto, foi tão corrido, hoje a gente não conseguiu ler nada. Pessoal, todos vocês que deixaram algum recado aqui no YouTube, vocês nos perdoem, hoje a gente não conseguiu ler. Foram vários mensagens, mas ó, a Jaqueline botou aqui, Renata, Débora, Gabriel, Jaqueline Camelo, tanta gente bacana, e vocês nos perdoem, por favor. Rejane Selle, Renata, Maria Batista... Deus abençoe demais, um final de semana maravilhoso, o Rodrigo deixou aqui, Renata, Maria Batista, muita gente mesmo. Legal. A gente não teve tempo, hoje foi corrido demais, final de semana maravilhoso. Tá bom. Obrigado, pessoal, fique com Deus. Quer dar tchau aí, Pastor? Quer dar tchau? Tchau, gente. Tchau, pessoal, obrigado. Até a tarde.